Bem-vinda, minha galera! Tá no ar o nosso Som de Papo Junino, programa 8, véspera de São João. Eu já comi minha canjica, já comi o bolo de milho. E vocês de casa, tá fazendo o quê? Olhe, interaja conosco. Coloca lá, posta sua selfie e já sabe como é que faz, né? Hashtag Som de Papo, hashtag ComBrasilTV e diz pra gente o que você tá fazendo. Lógico que eu sei que você tá assistindo a gente. Mas fora assistir a gente, o que você está fazendo? Está reunido com a família? Está comendo um bolo de milho? Está comendo um bolo de fubá? Está comendo canjica? O que você está fazendo? Interage com a gente, que é importante, porque o nosso maior objetivo é levar os festejos juninos para dentro de sua casa, levando atrações do nosso São João. E vamos começar com o pé direito. Essa banda é uma banda que é conhecida pelo Brasil todo. Tem uma música dela que eu sou apaixonado. Agora, se eu cantar aqui, ó, não consegue chegar. Ela era mais ou menos assim, ó. E por que eu te amo? Por que eu perdi você? Eita! São tantas músicas, afinal, elas não foram achadas, não. Elas foram perdidas. Mas é brincadeira. São as Mulheres Perdidas. Banda de grande sucesso. E agora, sob o comando dele, de Berg. Berg, conta pra gente aí a sua entrada na banda e conta um pouquinho da história da banda Mulheres Perdidas, banda de Sergipe para todo o Brasil. Alô, gente bonita! Alô, Gilberto Romano! É um prazerzão estar aqui fazendo parte dessa entrevista maravilhosa, Som de Papo Junino, falando do São João. Para quem não me conhece, eu sou Berg Lima, vocalista da banda Mulheres Perdidas. E para mim é uma honra estar aqui fazendo parte dessa entrevista maravilhosa, né? Dentro de casa, né? Vocês sabem que aí tá todo mundo aí passando por essa situação, mas estamos aí para falar um pouco do São João, para falar um pouco das festas juninas, para falar um pouco da Bahia, o Brasil todo, né? O Brasil todo abraçou o São João, é uma festa tradicional, não pode acabar. E quem sabe aí, próximo ano estamos de novo aí cantando grande sucesso. Eu faço parte da banda Mulheres Perdidas. A banda Mulheres Perdidas é de Aracaju, Sergipe. Ela surgiu no ano de 2002 aí, no grupo Miami Eventos, que era a irmãzinha da banda Calcinha Preta, viajava aí junto com a banda Calcinha Preta, tocava aí em grandes palcos a nível nacional, regional, enfim. A banda Mulheres Perdidas faz parte do coração do povo nordestino, do povo baiano, do povo brasileiro, do povo de todo o Brasil, de todo o Nordeste, nesse São João maravilhoso. Então, gente, eu comecei minha carreira em 98, eu era dançarino. Bem antes já tinha feito curso de dança, teatro, aula de violão, voz, aula de canto. E eu comecei minha carreira na banda Zanzibar como dançarino, né? Muitos conhecem a banda Zanzibar. E depois eu tive uma grande oportunidade de ir para o Calcinha Preta, né? Como dançarino também, e foi lá onde eu tive minha grande oportunidade de cantar. Mas eu me lembro como eu era criança, eu acordava umas 6 horas para ir para o colégio, e minha avó, ela sempre escutava Luiz Gonzaga. Eu sentia aquele cheirinho de café do interior, e quando acordava, tava lá o rádiozinho ligado, a pilha, ela escutando aquela música Luiz Gonzaga. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim, já chegou com tantas horas, bebeu água e foi-se embora, nem se despediu de mim. Linda essa música. E aquilo ali ficou no meu coração. E eu comecei a gostar da música. Comecei a frequentar festas juninas. Eu já fui padre, já fui príncipe, já fui noivo, já fui pai da noiva, já dancei quadrilha. E aí eu fui gostando das festas juninas. É muito bom. Milho, pipoca, canjica, pular fogueira, enfiar faca na bananeira, ser padrinho de fogueira. É muito gostoso, gente. É muito gostoso. É uma tradição que não pode acabar. Infelizmente aconteceu isso, né? Mas a gente aí está torcendo que isso acabe, certo? Então, eu já fiz parte no ano de 2000 da banda Calcinha Preta. Logo quando eu fui, foi como dançarino, tá? E depois eu saí e fui para a banda Caviar com Rapadura. Foi quando eu passei 5 anos na banda Caviar com Rapadura. Gravei 5 CDs, inclusive o sucesso. E eu pedia pra você ficar, Dogo, você me fez chorar. Depois, acredite, eu te amo demais. Aí acabou o contrato.
voltei para Aracaju. Então, no ano de 2006, eu recebo o convite de Gilton Andrade para ingressar na banda Mulheres Perdidas, no qual eu gravei o volume 3. E, inclusive, já já eu vou cantar as músicas do que eu gravei no volume 3. E o primeiro sucesso da banda Mulheres Perdidas foi gravado com a Calcinha Preta, com participação. E logo depois, a banda Calcinha Preta regravou essa música e foi estouro no Brasil todo. Mas, primeiramente, quem gravou essa música foi Mulheres Perdidas. Olha só, você sabe que música é essa? Dançaram muito forró. Desde o dia que você se foi, eu não consigo mais dormir, eu não consigo te esquecer. Tá faltando alguma coisa em mim, porque uma parte está aqui, a outra ficou com você. Um pedaço do meu coração na estrada ficou, o vento levou. Não me deixe nessa solidão, você não sabe que você é para mim. Volta, estou tão sozinho, se for preciso eu largo tudo. E o segundo sucesso da banda Mulheres Perdidas se chama Salve o Nosso Amor. Muitos dançaram forró com essa aqui, ó. Você decide se ainda vem me ver, porque eu preciso ficar com você. Tudo eu faria pelo seu carinho, eu só queria ter você juntinho, eu só queria ter você juntinho. Não vou te esquecer, não vou te perder. Agora pense, salve o nosso amor. Não vou te esquecer, não vou te perder. Agora pense, salve o nosso amor. Do volume 2, teve uma música que consagrou Mulheres Perdidas. O nome da música se chama Por Que Eu Te Amo. Ela é mais ou menos assim, ó. E por que eu te amo? Por que eu perdi você? E por que eu te amo? Por que eu perdi você? Nem seu nome você me falou, nem sequer me olhou, nem deu chance de me aproximar, nem sei pra onde você foi. E por que eu te amo? Por que eu perdi você? E por que eu te amo? Por que eu perdi você? Eita! Tem outro sucesso do Mulheres Perdidas que muitos pedem também, quando vai fazer show, ela não pode faltar. O nome da música se chama O Prisioneiro. É mais ou menos assim, ó. Juiz, inocente sou, eu, amor de Deus, não fui eu que matou Esther. Faz tempo que estou aqui e já nem sei quem sou, só sei que estou mãe, inocente ré. Naquele tempo estava assim, mas não matei Esther, que sorria pra mim na noite dançando no bar. Trago comigo lembranças que me fazem chorar. Oh mãe, venha ver como estou, condenado estou. Corta. E chegando no volume 3, foi
Foi onde eu tive a honra de participar dessa grande banda, recebi a proposta. Na época do empresário Gilton Andrade, a banda era do grupo Miami, da banda Calcinha Preta. E eu gravei o volume 3, no qual consolidou mais e mais Mulheres Perdidas e a gente rodou aí a Bahia toda com o volume 3. E teve 2 músicas especiais que consolidou a minha voz e uma delas foi essa, Perdi Você Pra Quem? É mais ou menos assim, ó. Tarde demais, eu perdi você. Tarde demais, perdi quem amei. Tentei ser feliz porque te amei. E não tem jeito, eu perdi você. Ah, perdi você pra quem? Ah, perdi você pra quem? E para encerrar essa entrevista, tem uma música muito especial que eu gravei no volume 3 da banda Mulheres Perdidas, uma música muito apaixonada, acústica, uma música que toca muitos corações, que deslanchou aí a carreira da banda Mulheres Perdidas, também a minha carreira, também. E logo depois a banda Calcinha Preta gravou e foi conhecida no Brasil todo. Mas a primeira banda a gravar esse sucesso foi Mulheres Perdidas. E ela é mais ou menos assim, ó. Hoje me deu uma vontade louca, alucinada, de me declarar pra você. Te amar é bom demais e só você me faz voar no céu azul, mergulhar no oceano sem medo nenhum. Quero te prometer o que você quiser, todo o meu amor. Estrela guia me carregue para onde for. Oh, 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 te amo. Eu sei que um dia a gente pode se perder, mas não vai ser assim se depender de mim, porque eu vou lutar pra nunca acabar. Haja o que eu der, venha o que vier, inverno ou verão, em qualquer estação, só vou gritar amor, amor, amor. Menina, eu te amo, tá difícil de viver a vida sem você. Menina, eu te quero, vou virar o mundo, mas amor, vou ter você. Bom, gente, encerrando a nossa entrevista, quero mandar um alô todo especial a Gilberto Romano. Muito obrigado pelo convite nesse som de papo junino. A todos vocês que estão assistindo, ó, um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus, tá? E dizer que vai passar essa pandemia, essa prova toda vai passar. Fique em casa, se proteja. Proteja as pessoas da sua família, os seus familiares, tá certo? Se cuide, se previna, tá bom? Cabeça fria, coloque Deus em primeiro lugar na sua vida, coloque Deus no seu coração, tá bom? Que logo, logo a gente vai estar se encontrando nos palcos, porque o São João, os festejos não pode acabar, tá bom? Isso vai passar. O bom que isso está acontecendo para que a gente valorize mais as pessoas do nosso convívio. Mas eu tenho uma palavra de Deus para você no Salmo 91, que praga nenhuma chegará à tua tenda, tá bom? Em nome de Jesus. Tchau, gente! É isso aí, galera de casa, está no ar o nosso TBT Junino. Você sabe, aqui é hora de recordar, reviver momentos importantes de cada banda de forró. Então, vamos para Fortaleza nesse momento. Isso aí mesmo. Lá tem uma banda, rapaz, que começou aqui no Nordeste e dominou o Nordeste. Depois dominou o Norte. Depois foi para o Sudeste e conquistou o país todo. É isso mesmo. Estou falando dela, a banda Capital do Sol. Tem vários CD na área e também emplacou 3 DVD. Quem tem 3 DVD tem respeito. Então vamos ficar com o som da Capital do Sol. Alô, Recife! Para recordar juntinho com a gente, Recife!
logo pra mim. Me recordando, vem, vem, vem. A vontade de telefonar, de pedir-lhe perdão, pedir pra gente voltar. A vontade de dar nas asas ao coração, de voar pra teus braços e acabar com essa solidão. Quem está ao seu lado agora, será que está pensando em mim? Lembrando de mim. Mas ela sabe que eu a amo.